dia, bom dia a todo mundo. Eu sou o John do Bap. E hoje estamos aqui com o meu vô Jair Djalma Kobeski. Vô, hoje o que vai acontecer? Hoje eu vou entrevistar você pro canal do Chico Abelha. Já ouviu falar do Chico Abelha, vô? Conheço demais o Chico Abelha. Sou fã dele. Fã dele, aí, ó. Fã que coisa dele. Beleza aí, ó. Admiro muito o trabalho dele. Uhum. Gosto muito demais dele. O Dico, se quiser, convida ele para vir para cá. Para vir aqui com nós, aqui para conhecer nossa, as coisas que nós temos aqui, benfeitoria, estilo campeiro. Nosso, estilo campeiro. Esse aqui é o estilo nosso aqui. Uhum. Esse aqui foi tudo feitio meu aí. Mas esse fogão aí, você que fez? Fui eu que fiz pedrinha por pedra, cimento aí, tudo para estilo meu aí. Eu gosto desse tipo aí. Uhum. Café é feito aqui. Inclusive, eu vou fazer um cafezinho para nós tomar. Opa, mas vou fazer um cafezinho para nós tomar aqui. Meio rápido aqui. Mas é bom esse café aí, vô? É, só isso, pode experimentar. Você não é mais que... Antigamente, nós tomávamos café só assim. Uhum. Hoje não, hoje tem tudo aquele luxo. Uhum. Mas você gosta desse estilo mesmo? Desse estilo mesmo aí. Você vai ver que café que é esse aqui. Esse é um puro mesmo. Do bom. Do bom. Ó, até a chaleira nossa aqui não é mais dessa. Mas pelo que eu vi, você só tem chaleira de ferro, vô? É estilo meu isso aí. Tudo. Ó. Panela de ferro. Tudo de ferro. Isso aqui. Mas e essas pedras aí, vô? O que, que você cozinha nessas pedras? Isso aqui, aí, isso aqui nós faz um fogo e faz uma quireira aqui com carne de porco. Carne de porco? Esse aqui, é bom, hein? A quireira com carne de porco, uma costela, às vezes, aqui nós põe aqui. No estilão no bruto. No estilo bruto aqui. E nós, meus amigos sentam por aqui e nós comemos aqui. Aham. Uhum. Olha, esse café... Enquanto vai passando um cafezinho pra nós aí, naquele modelão, fale pra nós como é que foi a tua infância, como que era. Explique pra nós. Minha infância não foi muito fácil. Enquanto meu pai era vivo, até foi tranquilo. Uhum. Mas depois que meu pai morreu, a coisa... Ficou feia. Ficou feia. Aí tive que trabalhar cedo. Mas e você trabalhava no que essa época? Com serra, cortando lenha, tora, no mato, com serra. Mas tinha motosserra nessa época? Não, nem existia, nem conhecia motosserra. Eu vim conhecer motosserra depois de um certo tempo. Eu já era homem formado. Mas... Era com serra, em duas pessoas aí... Essa vai e vem que fala assim. Mas você tem essa? Tenho ainda. Mostra pra nós então. Não, minha coisa aqui. Essa aqui. Não tem de recordação? Pega um pau lá pra você ver. Aqui nós em dois, em duas pessoas aqui. Segura lá, mano. Esse estilo aqui. Puxa pra um lado e vai pro outro. Era assim que você vai fazer. Pô, mas aí. Mas esse aqui deve acabar com o tempo. Mas isso, o único recurso que nós tínhamos era esse. Uhum. Para sobreviver era esse aqui. Tinha que fazer com esse mesmo aqui. Não é que nem hoje. Hoje tem motosserra, tudo quanto é coisa. Antigamente não tinha. Então nós tínhamos esse estilo nosso aí. Uhum. De sobreviver era com motosserra. Hoje tem motosserra. Tem todo o equipamento. Viu, vô, mas e quando vocês estavam trabalhando lá, o que vocês comiam? O que era o cardápio? Cardápio que nós tinha? É. Não é que nem hoje. Hoje tem tudo os troços livres, aí vai comprar. Mas fazia aqui mesmo. Cozinhava uma quireira aí com carne de porco aí, no fogão a lenha, uhum. E comia. E no mato, no mato? No mato mesmo lá. Olha, aqui equipamento, fazia uma quireira, uma polenta. E levava, pô. Levava lá para comer essa comida nossa aí. Não é que nem hoje. Hoje, que precisa de uma coisa, pega o telefone, aí vem na casa. Uhum. É tempo que não existia isso. Quisesse comer, tinha que fazer, né? Tinha que fazer. Olha, o café nós fazia aqui, quadro no coador, esse aqui. Uhum. Quer experimentar o cafezinho nosso? Opa, é bom mesmo. Isso aqui é feito na hora. Como é que tá o café? Show de bola. Mas isso aqui é o bom mesmo, feito na hora.
Cafezinho bom, sim, né, vô? Mas feito na hora aí, que, aí. Muito bom o café mesmo. Nós faz na hora o café pronto no Maia. Vocês que estão me assistindo aí, principalmente o Chico Abeia, que se quiser vir tomar um cafezinho comigo aqui, feito na hora, tá feito o convite. Só chegar, vô. É só chegar aqui, o rancho não tem caramela. Vem aqui, eu quero conhecer pessoalmente o Chico Abeia. Uhum. Ele é que vem aqui, aqui no meu barraco aqui. Toma um cafezinho feito na hora. Mas me fala uma coisa, vô. Nessa época aí, o que, que vocês vestiam? Era bota assim? Um botinão assim que vocês chamavam? Bota? Não tinha bota, era descalço. O senão aí, pra não entrar no mato lá, pegava um pedaço de couro. Couro? Couro de boi. Uhum. Não matava o boi aqui. E pegava um couro e amarrava aqui no pé pra andar no mato. Uhum. Amarrava com paia, com pano, velho, qualquer coisa. E fora o calçado que vocês usavam, vô, o que, que vocês vestiam na época, assim? Essas roupas, assim, quentinhas, assim? Não, galinha? Não. Era um pelego de carneiro, conhece? Conheço. Pegava aquele ali, nós matava o carneiro, pegava aquele pelego aí, botava nas costas aquilo ali e pronto. E era o que tinha? É o que tinha. Não é... O que mais assim que vocês usavam fora esses material para roupa, para calçado, o que, que vocês... Aquele tempo não tinha muito luxo. Era saco, saco que comprava na venda. Uhum. E minha mãe costurava ali, fazia uma calça, uma blusa, de qualquer jeito ali. Uhum. Não tem essa mordomia que nem hoje tem aí, essas blusas bonitas. Não existia isso lá, uhum, antigamente. O frio era pelego de carneiro lá, um troço ali, e de manhã cedo aquela roupa feita de saco, uhum, que a mãe fazia, vestia aquilo ali. Ficava quentinho. Quentinho. No pé ali, passaria ali o couro, uma sandália que nós fazia de couro mesmo, amarrado com ali. Uhum. E a vida era essa aí. E era boa aquela vida. E o foguinho tá no estilo, né? O fogo sempre, o fogão a lenha. Sempre tem que estar pegando fogo. Hoje, né, tem que ter fogão a gás. Uhum. Eu lembro de. Por isso que eu não deixo disso aqui. Uhum. Esse é o ritmo meu aí. O dia que você quiser, traga teus amigos aqui, os meus amigos meus aí, e venham aqui para tomar um café feito na hora, comer um. Um ranguinho na hora, quentinho. Mas faz aqui na hora aí. Fica o dia inteiro cozinhando aí, o dia inteiro cozinhando aqui. Não é que nem a comida no gás. Aqui não. Aqui nós faz estilo. Campeiro. Estilo nosso aí. Mas, Ivô, então a tua infância não foi nada fácil mesmo. Olha, até quando meu pai era vivo, tava mais ou menos. Mas depois que ele faleceu, aí a coisa piorou. Aí a coisa ficou feia. Aquele tempo não tinha esse negócio do NPS ajudar a viúva. Uhum. E eu pequeno, com três irmãos mais... Mais pequenos? Mais pequenos. Os irmãos meus ali, eu tive que esquecer o homem da casa. Sair para trabalhar. Estudar não tinha estudo. Não, o estudo nosso era no mato, trabalhar com tora, com lenha, com. Aí. A alimentação nossa era caçar no mato. Uhum. Bater uma carninha aí de bicho. Não tinha hoje, que nem hoje, vai no mercado lá e escolhe a carne. Naquele tempo não tinha nada disso, meu filho. Nós tínhamos que batalhar para conseguir sobreviver. E eu era o mais velho da casa ali, uhum, os outros tudo. Pequenininho, tinha que sair trabalhar. No mato, cortar lenha, tora, tudo quanto é coisa aí. Nós fazia isso aí. Porque a vida era essa, né? Para sobreviver, estudar. Não tinha estudo para nós. Me criei sem estudo. Fui aprender um pouco depois de homem já, depois que eu estava, uhum, já quase de barba. E como é que é as comidas? Tinha pão, tinha salame? Como é que é? Esse troço aí de pão aí, eu fui conhecer depois que eu já estava quase de barba branca. Antigamente era uma polenta, um viradão. Viu, vô? Mas e naquela época lá, vocês tinham luz? Como é que funcionava? Luz? Que luz? Coisa nenhuma. Eu fui conhecer luz depois, eu já era homem. Antigamente era isso aqui, a luz nossa. Olha, esse lampiãozinho aqui. Mas o que é isso aí, vô? Nunca vi isso. Esse aqui é um lampião, um lampião. E como que funciona assim? Ó, aqui. Botava um azeite aqui, um banho aqui, um óleo aqui. E acendia.
pra clarear. E ficava clareando a noite inteira. Eu vou, mas me explica como que funciona esse direitinho aí, pra galera entender aí. Esse aqui, ó, tem o pavio aqui, aqui. Uhum. Nós botava um óleo aqui e acendia um pouco de noite. Aquele tempo a gente ia dormir cedo. Aham. Uhum. Levantava cedo, ia dormir cedo e levantava cedo. Uhum. Não tem esse negócio de ficar até 10 horas, 11, assistindo as coisas. Não tinha nada para assistir, não tinha rádio, não tinha nada. Levantava cedo, dormia cedo e levantava cedo. E me explica uma coisa, como que vocês cuidavam da roupa de vocês? Como que vocês passavam? Para passar roupa lá, minha mãe sofrendo, colhendo feijão com um homem lá, para poder comprar este ferro aqui. Vê se existe um ferro desse por aí. Pega, pode pegar. Ó. Nossa, mas esse aqui é só ferro? Vô. Só ferro. Pô, mas esse ferro então era do tamanho então? É, esse ferro aqui tem uma história muito grande. Uhum. Minha mãe sofreu para trabalhar lá para comprar ele para nós aí, uhum, que não tinha. E a gente passava a nossa roupa feita de saco. Uhum. Ali, desamassava ali, como eles falavam antigamente. Esse aqui. E como pega, que ele funciona? Não, pega uma brasa dessa aí, uhum, joga aqui dentro, ele esquenta o aparelho. Uhum. Aí pega e passa lá a roupa. Desamassava, como eles diziam. E aqui ele sai o vaporzinho. O vapor, né? Por aqui, aí passava ele lá. Mas esse aqui é. Top de linha. É top de linha aqui. E eu, a recordação da minha mãe, uhum, que eu tenho até hoje aqui. Esse aqui tem uns 65, 70 anos por aí. Nem eu bem sei a idade desse ferro aí. Até porque tua mãe já comprou de alguém, né? Já então, comprou ele... de alguém isso aqui. Então eu calculo mais ou menos uns 60, 70 anos isso aí. Esse ferro aqui. Esse ferro tem uma recordação muito, muito boa. Mas ele é muito, muito legal, diferente, né? Diferente aí. Você vê aí. Pesado. Viu, vô? Mas você só tem esse ferro assim, de antigo, assim, de... Não, tem essa panela, chaleira, lampião. E de quem que era essas panelas aí, vô? Essa panela aqui, que com certeza era da minha bisavó. Uhum. E ficou pra mãe, pra minha avó, e da avó ficou pra minha mãe. Uhum. Minha mãe se foi e ficou pra mim. E daqui, quando eu partir pra outra, eu vou deixar pro meu neto que ele gosta. Você gosta disso aí? Esse, eu acho muito jóia. Então vai ficar para você isso aí. Panela, isso aqui, tudo quanto é as coisas que eu tenho, vou deixar para você. Você cuidar. Ferro. E esse de quem que foi, vô? Era do teu pai, de quem que era? Não, esse aqui foi do meu bisavô. Do bisavô? Do bisavô, ficou pro meu pai. E meu pai, você foi e eu fiquei com ele. E agora eu vou deixar para alguém também. Uhum. Esse aqui. Isso aqui não é um... E fora esse modelo de milho, tem mais alguma coisa, vô? Tenho. Tenho mais um troço para boi carne ali. Às vezes, carne. Esse aqui, assim, era para moer café. Moer café? É, o grão de café, conhece? Conheço. Então, nós pegava o café, deixava torrar ele, uhum, e colocava o café aqui e... Saiu o café na hora, pronto. Não é que nem agora. Agora precisa, vai no mercado lá, já pega um café, nem sabe que tipo que estão tomando aí. Uhum. Naquele tempo sabia que o café era puro. Hoje você toma um café e não sabe que mistura que tem ali. Uhum. O sabor do café. Mas esse é muito top, sim, né? Esse aqui é um troço antigo. Relíquia mesmo, né? Relíquia mesmo. Esse aqui... E esse de quem que era? Avô era do teu pai? Ou era do teu bisavô? De quem que era? Tudo foi do meu bisavô. Do meu bisavô ficou pro meu pai e meu pai ficou pra mim. Esses aqui pegava alguma coisa assim pra ele fixar? Fixava aqui na parede com prego aqui. Uhum. Ó. E o café saía por aqui. Por baixo aqui, né? Ali. Muito bom esse aqui. Show de bola. Show de bola. Nós temos isso aqui, olha. Isso aqui. Isso aqui é um troço que... Isso aqui... Não tem dinheiro que me tire. Não vende por dinheiro nenhum. Não. Vou deixar para o cara que goste disso e cuide. Para continuar... Continuar. Isso aqui. Mas fora isso,
moedor de milho, moedor de café, o ferro antigo. O que mais que você tem? Tem mais coisa? Tenho. Vou mostrar pra você. Tem mais isso aqui? Essa panela aqui? Aham. Essa panela aqui nós cozinha abóbora. Essa abóbora aqui. Ó. Plantio nosso, meu aqui. Uhum. Plantei aqui. Planta abóbora também? Temos plantado aqui, nós cozinha aqui abóbora aqui, fazemos um... O que que nós fizer aqui, nós faz aqui. Mas e esse panelão aí, mano? Esse é antigo também? De quem que é esse panelão? Esse aqui é da minha bisavó, também ficou pra minha avó e ficou pra minha mãe e agora ficou pra mim isso aqui. Mas você gosta do estilo campeiro, né, vó? Mas... É tudo as pedras aqui. Não, é tudo no estilo aí. Aqui nós faz o mexido aqui, com abóbora, carne. Uhum. O que precisar nós faz aqui. Uns doção de abóbora aí, como é que é? Mas olha aqui, isso aqui é ó. Mas desse faz uns doces daí? Faço doce aqui, descascamos ela aqui e jogamos nessa panela aí e faz aquele doce com do teu tipo. Um pouco açúcar, uhum, pra ter o sabor da abóbora. Da abóbora mesmo aí. Não é que nem você vai no mercado e compra lá planta, aquele, né, doce lá, você nem sabe o que é feito. Aqui não, aqui você come o que você mesmo faz. Mas aproveitando, vô, esse aqui, o que é esse daqui? Esse aqui, muita gente não conhece ainda. Uhum. Esse aqui antigamente nós usávamos muito, que a minha mãe tirava o leite, uhum, da vaca e guardava aqui para nós. Aqui. Mas é da minha bisavó tá também. Tá aqui 20 litros isso, vô? É, deixa eu ver aqui. Ó, guardava o leite aqui, tampava o leite aqui, uhum, o leite puro aí. Ó, deixa eu ver aí. Isso aqui tem muita relíquia, tenho, né? Tenho. Tem isso aqui. Isso aqui é também um troço muito bom isso aí. Hoje não se usa mais. Uhum. Por que funcionava assim, vô? Por que vocês usavam isso daqui? Porque é o seguinte, que antigamente... A geladeira não existia. Não existia geladeira, vô? Que geladeira? Não tinha. Então, isso aqui nós tirava o leite. A minha mãe tirava o leite da vaca lá. Uhum. Aí, e deixava num lugar fresco. Ficava 2, 3 dias aqui sem estragar. Porque não tinha geladeira. Uhum. Que nem hoje. Hoje pega para que a cozinha, guarda na geladeira lá, conserva. Antigamente não tinha. E fala abóbora, vô. O que mais... Você tem, você planta aqui? Ah, meu neto, aqui nós temos de tudo. Temos banana, laranja. Banana, vô? Banana. Tem ali os pés de banana ali. Laranja. Pêssego. O que você pensar, nós temos aqui. E de animal, o que você tem também? Animal, temos cavalinho aqui. Uhum. Temos cavalo aí. Vai mostrar pra nós depois? Vou mostrar o cavalo. Uhum. Cavalo, ganso, marreco, tanto. Criação. Uhum. Criação temos bastante aí. A vida nossa aqui é essa. Vamos dar uma olhadinha nas bananas? Vamos. Banana nas... Vamos dar também. Mas como que você chama eles? Ah, eu levo um pouquinho de comida para eles. Então vamos dar uma olhadinha. Deixa eu pegar as galinhas aqui. O que eu guardo meus mantimentos aí para uhum. minhas criação? Aqui tem, ó, milho. Milho para as galinhas. Ó. Aqui. Para o cavalo. Ração para os cachorros. Tem uma cachorrada aí. Ó, ração tudo aqui. Para as galinhas minhas aqui. Ó. Aqui. Vem, ti. Foi. Então vamos lá testar a criação e dar uma olhada nos animais que você tem lá. Vamos. Então vamos. Foi, então esse é teus gansos, sim. Aqui tem uma parte deles aqui, não está todo eles aqui. Uhum. Estão em outra parte aí. Uhum. Esse aqui são minhas criações aí. Esses gansos, galinha. Mas vocês só tem mais, hein? Tem bastante aí. Lá tem. Depois eu te mostro. Esse aqui é a criação. Ó. Eu trato tudo de eles. Ó. Isso é muito bom esse bicho aí. Bonito, né? Bonito. Aí ele, o inseto que tem, ele demora tudo. Uhum. Inseto aí, escorpião, se tiver aí, minhoca, cobra.
E agora, vô, o que, que você vai tratar? Ah, tem que tratar os cavalos, né? Vamos dar uma olhada nos cavalos, né? Vamos. Só que ele tem que descer ali embaixo, ali. Pelo jeito aqui, aí, eu tô fruto, tô. Aqui que eu falei pra você, aqui. Aham. Uhum. As minhas laranjas. Nossa, bonita as laranjas, meu. Bem grandona. Deixa eu ver aí. Aqui que eu falei pra você, tem bastante. Pois vou levar umas pra mim, vô. Pode levar. Ah, de banana. Nossa, caixão de banana? Tá vendo? Mas tem só essa plantação de banana, vô? Não, tem mais por aí, mano. Aqui nós temos só essa pra chamar eles. Oi, é só dar um grito e eles vêm correndo aqui. Vem, cavala menina! Vem! Vem, cavala menina! Tá chamando eles, vem. Ó, tá, ó. Vem cá pra lá, mãe. Ó. Esse aqui é... Ah. Agora esse tempo de seca, eles estão meio magros aí por causa da seca aí. Por causa do frio também, né? Frio aí, judia um pouco deles aí, mas esse aqui é minha... Ah. Um pouquinho pra cada uma. Tá vendo? Tá vendo? Ó, isso aqui, só eu que faço isso aqui. Outra pessoa, se vir aqui assim, nem perto chega. Não deixa chegar. Você veja aí. Isso aqui era... Bonito, cavalo, né? Esse aqui é, ó. Isso aqui é uma potranca. Filha dessa aqui. Pronto. Isso aí, Deus do livre. Se eu chamar eles, eles entram até dentro da casa, se eles deixarem à vontade. Você vai mostrar para nós agora, vô? Nesse momento eu vou te mostrar o limão caipira. Esse limão caipira já está extinto. É. Só quer saber de limão galego, limão ou outras coisas aqui? Eu Mas não. É bom mesmo. Eu sou do estilo antigo ainda. Vem aqui, eu te mostro. Ó. Deixa eu ver aí. Esse aqui é o limão caipira mesmo. Caipira. Por causa que, você veja, esse negócio de que tá coronavírus, que apintou por aí, que uhum. veio aí para devorar o mundo inteiro. Esse aqui você pega o meio-dia ali, o cedo, corta ele, põe um suquinho ali, toma. Mas e falando nisso, você já tomou as vacinas? Viu? Tomei as duas já. Eu tô livre disso aí, graças a Deus. Uhum. Já tô. E aconselho que quem puder tomar isso aqui, limãozinho, pega, corta ele, espreme num copo, toma um pouquinho. Cedo. Faz a imunidade, né? Imunidade, esse aqui. Temos esse aqui, temos. Inclusive, eu vou levar um já daqui, porque. Tá meio fraco lá de limão lá em casa. Uhum. Entende? Que eu tomo. Então tem que levar uns. Aí. Eu colho o que na hora aí. Pra ser fresco aí, você veja aí. Olha aí. Você veja? Bonito, limão. É. Cheiroso também, né? Isso aqui. O que mais tem pra mostrar pra nós? Eu tenho a laranja aqui, essa laranja. Até vamos tirar umas pra levar lá. Pra você experimentar ela. Aí. Ó. Tamanho dessa laranja aí, pô. Dá uma olhada. Levar pra mim depois, pô. Olha. Mas fica aí. À vontade. Fica à vontade. Pode levar à vontade. Nós temos bastante isso aí. Viu, pô, mas essas laranjas aí são um top de link. Que qualidade são essas laranjas aí? São bem grandonas? Essa aqui é a champanhe. Champanhe? Essa aqui tem bastante suco. Você corta ela aqui, faz um suco aí. Bastante. Inclusive, eu vou dar para você um... Pode tirar. Uhum. Tiramos depois aí para você levar. Ó, você veja aí. Olha o tamanhão delas aí. Top de linha, né, vô? Você veja aí. Esse aqui é um suco excelente. E fala, seu Zoranjo, o que você vai mostrar para nós aí, Dede?
Ah, tem tanta coisa aqui que nós passamos o dia inteiro te mostrando aí. Nós temos banana. Banana? Vamos ver as bananas então. Banana, temos aqui. Você veja aqui. Ó, esse bananal aqui. Posse, aí. Um cacho ali, outro ali. E tem vários por aí. Uhum. Olha, vamos ter que levar um cachão desse. Não, né? Tira um desse aí depois, aí você leva pra você. Depois nós vemos. Eu venho aqui, tiro pra você, aí você leva. Uhum. Você leva desse aí. Você gosta de uma banana, então? Pois é, nós temos aí. Aí não é só eu que gosto. Como assim, vô? Eu tiro aqui e deixo ali, os passarinhos vêm comer à vontade. Aí, os passarinhos que comem também. Mais para os passarinhos que para você? Não, eu como também. Porque uhum. É muito. Porque essa aqui não tem adubo, não tem agrotóxico, não tem nada. É feito à natureza mesmo. Uhum. Então, até vou tirar uma para você levar. Vou tirar? Vou tirar. Vamos tirar aqui. Então, vou você, ajudar. Você que é fortão aí, vamos dar um jeito aí. Vamos lá. Você pode cortar lá? Pode. Vamos ver aqui. Sorte isso aí. Vamos tirar aquela ali de baixo? Vamos. Então vamos cortar esse aqui, vô? Vamos. Segure lá. Tá segurando? Tô. Ah, pesado, rapaz. Ah, isso aqui. O peso disso aqui. Vamos levar lá para dentro? Quer que eu leve? Vamos levar. Você tá aqui que eu levo. Então nós temos uma ferramenta aqui para... Pra... Vamos levar aí, ó. Pra lá. Caixão de banana, rapaziada. Show de bola, né, vô? Ah, você veja aí. Ó, isso aqui é tudo. E pelo jeito tem até chuchu aí, vô. Ó, mas temos tudo aqui, ó, chuchu. Esse chuchu aqui, pra quem tem pressão alta, uhum. Você come ele, a tua pressão normaliza. Normaliza. Esse aqui. Viu, vô, mas me fala uma coisa. Você já ficou doente? Você já foi, povo? Como é que é a tua saúde? Me fala pra mim. Olha, que eu lembro, eu fiz algum exame de rotina, porque tinha que fazer de rotina. Mas aí, doença assim, não sei o que é a dor de cabeça, é, pressão alta, esse troço aí, não sei o que é isso aí. Porque eu conservo só troço natural. Uhum. Suco de laranja, o limãozinho... Chuchuzinho aí. Banana pura, tudo feito sem veneno, sem agrotóxico, então, sem nada. Não sei o que é chegar no hospital. Tá com a saúde 100%. Graças a Deus. E o que mais, o que você tem fora? Chuchu, banana, o que você tem mais pra mostrar pra nós aí? Nós temos abóbora ali. Ali embaixo ali, temos uma plantação de abóbora ali. Tem pêssego aí, vô? Pêssego temos aí. Mas só que não está no tempo bem do pêssego ainda. Olha, esse aqui é um dos pés que nós temos aí. Uhum. Aqui, tem mais. Ele tá com as florzinhas já, né? Dá uma olhadinha aí. Então. Esse aqui eu tenho várias qualidades deles aí. E esse aqui, que pé do que é esse aí? Esse aqui é ameixa. Ameixa? Ameixa. Conhece ameixa? Conheço. Então daqui, quando estiver pronto aqui, quando estiver dando ameixa aqui, você vem aqui passar uns dias comigo aqui, você vai ver uma coisa aí. Tem tudo isso aqui. Tenho. E esse aqui, o que é esse? Esse aqui é uma laranja. Mas... Uma laranja especial aí. Esse aqui a gente come com tudo. Pega aqui. Come assim, com casca e tudo? Gostoso. Dá pra pegar um? Pode. Pegar esse amarelinho aqui, bonitinho. Mas que ele. Ó, tem uma casquinha, né, vô? Pois é, mas o bom é a casca. Casca tem que ter a vitamina. Tem então? Com a sementinha pequenininha? Muito gostosa. Aqui é a riqueza nossa aqui. Tá bom. Você gostou da laranja? Nossa, boa laranjinha, né? Eu levanto cedo aqui, porque o costume meu é levantar cedo, né? Uhum. Tratar as criação, venho aqui e já como umas duas dessas aqui. Beleza. Pra que eu tenho uma saúde boa? Por causa dessa coisa natural, né, vô? Coisa natural, natural. Não tem nada de agrotóxico, veneno, que os caras passam aí. Aqui não, aqui é feito não. Sem nada. Mas me conta uma coisa. O que mais que você vai mostrar pra nós agora?
Vem aqui que eu vou te mostrar uma coisa, irmão. Antigamente nós íamos na feirinha, no mato lá, que eles falavam lá. Uhum. Para trazer as coisas tinha que ser no lombo do burro. Mas bonito, assim, o que quer dizer esse burro aí, pô? Esse burro aqui em cima é uma miniatura aí, para lembrar o passado. Uhum. Aqui. Esse aqui nós carregava, fazia compra lá e colocava aqui. E o burro trazia para casa. Aí. E esse aqui? Esse aqui lembra que eu falei no começo? Uhum. Que nós plantávamos. Aí? Esse aqui nós. Ó. Puxava com um cavalo aqui. E aqui colocava semente aqui, milho, feijão. Uhum. Aqui. Aqui pelo jeito é as regulagens. Aqui. Regulagem, é. Aqui, você ia. Ah, aqui, ó, amor, ele abre. Aqui, fecha, ó. Abre e fecha aí pra regular. Né? Tá funcionando, imagina, Deus, tá funcionando ainda, esse né, amor? Esse aqui não sei quantos anos tem isso aí. Ó, aqui também tem regulagem? Tem aqui, regulagem, ó. Aí. Aí tem tudo aí. Ah, das boquinhas lá, ó. Das boquinhas ali, pra sair o adubo. Ó, galerinha, ainda funciona? Ó, ainda aqui, ó. Muda aqui, não, ele funciona muda, tudo aí. Ó, sai o adubo aí. Que nós fazíamos as coisas tudo no braço. No braço. Você veja, isso aqui, aquele tempo não tinha trator, caminhão, tudo para puxar, para plantar. Então nós puxávamos com burro, arava com burro. Isso aqui dá para a terra. Não puxava com burro, plantar. Plantação, é tudo manual. Uhum. Tudo no braço. Você veja aí. O animal era o instrumento principal nosso. Uhum. Um burro desse aqui, aquele tempo, valia dinheiro. Hoje não, hoje o bicho está abandonado, ninguém liga mais para isso aí. Uhum. Aquele tempo não cuidava. Então. Pelo jeito, então, o que é esse daqui, pô? Esse aqui que fala um cantil. Cantil? Para levar água. Enchia de água aqui. Tampava ele como, aqui. Como você falou, né? Você tem muita coisa antiga, tenho, né? Tenho bastante. Olha, eu fico o dia inteiro aqui e não mostro tudo pra você ainda. Eu acho que nós deveríamos fazer mais um vídeo pra galera, né, vô? Pro canal do Chico Abelha aí, pra mostrar tudo. Olha, o restante das coisas. A hora que você quiser, você me procure, que eu te explico tudo quanto é coisa que nós temos aqui. Eu vou te mostrar muito mais coisa que eu tenho aqui. Uhum. Eu tenho outro barracão lá que tem um troço que você nem pensa. Cheio de coisa. Você nem tinha nascido ainda. Eu já tinha ele. Já tinha. Bom, então você mostra pra nós como que você trabalhava antigamente um pouquinho, pra nós ter uma noção, hein? Antigamente a coisa era sofrida. Não era que nem hoje em dia. Hoje em dia tem trator, tudo quanto é coisa. Aqui, antigamente, com o solão, um sol quente, você, ó, o dia inteiro aqui, isso aqui você já ia arando, adubando, aqui tem regulagem tudo certinho aqui, você veja aí, o dia inteiro aqui, não é que nem hoje, o cara vai com o trator, faz uma hora, aqui naquele tempo não, aquele tempo era só aqui, ó, burro na frente, puxando, e eu aqui, o dia inteiro, regulava aqui, conforme para plantar e adubava a terra já. A plantação era feita aqui, no sor, essa parte aqui. Me fale, era bom ou era ruim? Olha, essa vida aqui em si era uma vida maravilhosa. Tem saudade, vô? Muito boa. Sinto saudade, sim. Quando eu vejo um trator fazendo as coisas hoje aqui, eu lembro que antigamente não tinha essa novidade. Para mim é novidade um trator trabalhando, plantando, colhendo e passando veneno. Eu lembro que antigamente nós fazíamos tudo nisso aqui. Braçal. No braçal. Você veja aí. Aí esse aqui nós adubava, plantava. Hoje não, hoje o cara sobe em cima de uma máquina, tudo sofisticado. Aí no passado não tinha isso. Era isso aqui. Para que antigamente dava um valor para as coisas? Para que hoje em dia não dão valor para nada? Porque não é sofrido. A coisa é fácil. Antigamente não, era sofrido. Queria saber de você o que você achou da entrevista aí com o Chico Abelha.
se você quer fazer mais, se você, o que, que você tem a dizer aí para todo mundo que está assistindo nós? Eu fico à disposição dele. Se ele gostou dessa pequena entrevista que eu fiz com você, eu faço outras, várias, se ele quiser. É só ele, se ele interessou, gostou, o Chico Abeia, um abraço para ele, mandar um abraço para ele já. Um abraço para ele, mandar um abraço para o Chico Abeia, que na próxima, nós vamos, eu tenho muita coisa para mostrar ainda. Vai ficar muito comprido, fica muito, né? Comprido. Aí eu tenho o tanque de peixe, tenho o barracão mas lá. Mas frito na hora esse peixe, vô? Mas na hora, fritamos na hora e comemos na hora ali o peixe ali. Ah, mas então esse vídeo vai ser bom. Manda um abraço para o Chico Abeia, especialmente para ele, que de coração, e a hora que ele quiser, se ele gostou, é só avisar nós aqui, nós fazemos mais. Então, bom dia a todo mundo, né, vô? Bom dia e... Valeu? É nóis. Ô, seu Jair, ô, John, que delícia ver o vídeo de vocês, viu? Me senti aí junto com vocês. É, deixa eu contar a história do John. O John é um inscrito, assíduo aqui do canal, né? E ele sempre está comentando. E um dia ele me falou que ele queria que eu fosse lá entrevistar o avô dele, em Ipiranga, lá no interior do Paraná. E aí eu vi a animação dele, eu falei assim, ô John, você quer tanto que eu vá aí, né? É longe para mim, é difícil de eu chegar aí, né? Então por que, que você não entrevista seu avô e aí você me manda a entrevista, né? Se ficar boa, a gente publica no canal, né? Porque tem que ficar bom, né? Tem que ser uma entrevista legal, tem que ser um vídeo assim que tenha uma certa qualidade, né? E eu já aviso isso para vocês que estão com essas ideias de que a gente fazer parceria, que o vídeo tem que ter pelo menos um mínimo de qualidade, algumas informações que nem realmente nesse caso teve, né? O seu Jair é uma pessoa muito simpática, que gosta de compartilhar informação, gosta de contar as histórias do passado, né? E, John, eu também dou um conselho para você, cara. É, seja mais curioso, pergunta mais as coisas, né? Você pergunta pro vovô o que, que você vai mostrar aí e tal. E assim, quando vocês mostraram a plantadeira ali, pergunta como é que funciona, quantos cavalos que usava para puxar, como é que era a corda de puxar e tal. É legal a gente ser um pouquinho mais curioso, porque aí vai instigando a pessoa a lembrar das coisas lá do passado, né? Mas olha, muito legal, me senti aí com vocês tomando café. E sim, pode fazer mais vídeos, viu, o John? Achei muito legal o seu interesse pelo seu avô. O John tem 20 anos e o avô dele, o seu Jair, tem 72 anos. É muito bacana ver esse intercâmbio de gerações, né? E isso aí para mim, quando eu vejo essas coisas acontecendo, eu falo, puxa vida, né? O meu trabalho tá recompensando. Eu me sinto, assim, pago pelo meu trabalho, tá bom? Gente, muito obrigado. E pode fazer mais vídeo, viu, John? E se o seu avô tem mais coisa para mostrar, faça uma receita com ele, faça o doce de abóbora aí com ele, mostra ele trabalhando na horta, mostra aquele galpão que ele disse que tem mais coisa. E receba o meu abraço apertado aqui da Serra da Mantiqueira. Obrigado, gente. Até o próximo vídeo.